Editar vídeos online no Canva. Editar vídeos online no Canva. Agora é possível, eu vou te mostrar como depois da vinheta. Oi, meu nome é Jeff Villanova e eu crio conteúdo para quem quer produzir vídeos com qualidade. Para onde? Para as interwebs. Então, se você gosta do assunto, já se inscreve no canal e deixa aquele like maroto da confiança. Já escreveu? Já deixou o like? Eu só vou continuar depois disso. Ah, garoto! Agora sim, acredito que a grande maioria das pessoas que produzem conteúdo conhece o Canva. Ele é uma plataforma de design gráfico que permite aos usuários criar posts para suas redes sociais, capas para vídeos, apresentações, logos, cartazes, panfletos. Dá para fazer muita coisa no Canva. E agora, além de tudo isso, é possível editar vídeos, tanto no site quanto no aplicativo para celular. Mas será que o Canva é bom para editar vídeos? Será que ele pode substituir o editor que você utiliza hoje? É isso que a gente vai ver agora na prática. Já com o site do Canva aberto aqui, lembrando que você também pode acessar ele pelo aplicativo no celular, né? O aplicativo Canva. Vou começar pela interface aqui à esquerda. A gente tem esse menu principal aqui, ó, página inicial, seus projetos, compartilhado lixeira, criar uma equipe, bem interessante. E aqui algumas ferramentas Pro do kit de marca e planejador de conteúdo. Aqui na parte central a gente tem templates para a gente experimentar. Aqui os projetos que a gente já criou, mais templates na parte de cima aqui, para você, apresentações, redes sociais, mas o nosso esquema aqui é vídeo, lembra? Vídeo dentro do Canva, será que é bom? Para mim, a cereja do bolo do Canva são os templates, então a gente tem aqui vídeo para Facebook, vídeo para dispositivos móveis, YouTube, aqui tem para TikTok, vídeo para o Reels, mas eu acho que o interessante aqui, vídeos para dispositivos móveis, vamos dar uma olhadinha nisso aqui, que é bem interessante para quem quer fazer, por exemplo, stories animado. E para usar os templates é bem fácil. Por exemplo, eu clico aqui e eu vejo que ele tem 3 páginas, ok? Aplicar 3 páginas, ele vai cair para cá. Aqui eu rodo ele, ó, já vem até com musiquinha. E olha que interessante, eu posso editar os textos desse template. Eu posso trocar o vídeo do template colocando um outro vídeo, por exemplo, eu venho aqui na aba vídeos e eu posso puxar, por exemplo, esta moça aqui, que tá com o celular na mão, já troquei. Eu posso trocar a cor do texto, eu posso colocar aqui, por exemplo, um rosinha. Eu posso trocar também a cor do fundo e fazer isso em todas as páginas, trocando a cor. Já tá aqui a última cor que eu usei, para não ter erro, é bem fácil também. Clicar aqui do fundo, vou fazer isso da última página também, ó, aqui, e trocar a cor. Agora eu alterei aqui o vídeo desse template, posso fazer isso com os outros, posso alterar o texto, a cor, e em segundos eu criei um anúncio completamente novo. Você pode colocar aqui a cor da sua marca, da sua identidade visual, você pode colocar o vídeo do seu produto, e você faz vários anúncios diferentes em questão de segundos. E para mostrar o quão fácil é, eu vou voltar aqui em templates e vou selecionar um outro template aqui, ó, por exemplo, esse daqui, aplicar as 4 páginas, aplicou, é a mesma coisa, ó, tem esse template aqui, lembrando que é vídeo, tá, ó. E eu posso trocar o texto, eu posso trocar os elementos, reposicionar, trocar a cor dos elementos também, né? Olha só que fácil que é. Posso trocar o vídeo que está lá atrás também por outro vídeo. Vou fazer isso agora. E pronto. Meu anúncio está completamente diferente em questão de segundos. Bom, mas o caso aqui, eu não quero um template, eu quero começar um vídeo do zero, talvez até horizontal lá para o YouTube ou outra rede social nesse formato. Vamos dar uma olhadinha nisso aí. Na interface inicial do Canva, de novo aqui, eu posso vir aqui em mensagem vídeo, vídeo ou vídeo para o YouTube, ou criar um design e já clicar aqui em vídeo. Vai estar tudo certo, a gente vai abrir um projeto em branco. Só para não deixar aqui sem uma explicação, também eu tenho templates no formato horizontal aqui. Por exemplo, eu clico aqui, eu vejo que tem 5 páginas, eu coloco aplicar, tá aqui as 5 páginas, é um vídeo, tá bom? Ó, é um vídeo. E eu posso também editar cores, editar elementos, o vídeo de fundo, tudo como eu fiz lá no projeto vertical. Mas não é isso aqui que a gente quer um vídeo do zero, né? Então, vamos lá. Primeira coisa que a gente precisa para fazer um vídeo do zero é
tem um cachorrinho latindo aí se vocês escutarem, tá? A gente precisa de vídeo, né? Então, o que, que a gente vem? A gente vem aqui em Upload, tem aqui imagens, vídeos e áudio. Aqui em vídeos eu já subi alguns, mas para subir é bem simples. A gente clica aqui em Upload, a gente pode fazer um upload do nosso computador, algum arquivo de vídeo do nosso computador, ou eu posso subir dos serviços do Google Drive, Dropbox, Facebook, Instagram e Google Fotos. Basta que eu logue aqui com a minha conta aqui do Google, do Google Drive no caso, e ele vai enxergar os meus vídeos lá e eu posso importar desse serviço, ok? Mas eu já subi alguns do meu computador aqui, tem inclusive o Jax aqui, e para inserir o vídeo aqui dentro do Canva, basta que eu arraste o vídeo para esse espaço aqui na página 1. Olha só, eu arrastei para cá, o Jax já vai sair falando. A gente para ele aqui e o vídeo tá aqui. E como funciona aqui dentro a interface de edição? Eu já vou chamar a atenção que a gente pode aumentar ou diminuir o zoom aqui da nossa área de visualização. Se eu clicar aqui, ele troca para timeline, aí eu posso aplicar o zoom na timeline. Eu também tenho a função dos cortes nas arestas, tá? Que eu paro com o mouse aqui, eu posso cortar o início ou eu posso cortar o final, como em qualquer programa de edição. Eu também tenho a minha agulha aqui, ó, que eu posso jogar aqui em cima do vídeo, né? Para poder ter um preview do que está acontecendo, o play. E eu posso inserir um corte também. Por exemplo, eu quero tirar o fim do vídeo aqui que o Jackson coloca a mão no braço. Eu venho um pouquinho antes aqui. Eu clico com o direito e eu posso dividir ou simplesmente só apertar a tecla S. E aí eu seleciono aqui o vídeo que eu quero jogar fora e aperto Delete no teclado, ó. Joguei fora. Da interface de corte, de edição, é bem simples. É isso aqui que tem dentro do Canva. Mas digamos que isso aqui seja um vlog onde eu quero cortar os espaços, quero cortar alguns erros. Eu também posso vir assistindo aqui, ó. Eu venho assistindo e vou apertando o S. Ah, eu quero tirar essa parte. Eu quero encurtar essa aqui, eu quero tirar um pouco aqui do fim. Eu faço os ajustes, tiro os respiros, deixo o vídeo mais dinâmico e o meu vlog tá pronto. Então essa é uma função já dentro do Canva que dá para fazer muito bem, que são os vlogs dinâmicos. Mas e se eu quiser adicionar mais vídeos, como é que eu faço, Jeff, hein? Então tá, vamos lá. É bem simples também. A gente adiciona o nosso vídeo principal puxando para cá, para a página 1. A gente dá um mudo aqui no Jax, que ele sempre sai falando. Vamos diminuir um pouquinho o zoom aqui. E aqui tem um mais, ó. Basta que eu arraste o próximo vídeo para cima desse mais e ele vai adicionar a cena e assim por diante. Inclusive, essa cena aqui é bem longa, eu vou andar um pouquinho aqui, já vou apertar um S e vou jogar fora o que está sobrando. Ó, então eu já adicionei 3 cenas. E quando a gente adiciona a cena, a gente sabe que entre elas a gente pode colocar transições e o Canva tem isso também aqui. A gente clicando nesse mais, a gente pode adicionar uma página para adicionar uma nova cena entre elas. Não é isso que eu quero. E tem essa opção aqui embaixo que é adicionar transição. Olha só, então tem algumas transições aqui já. Tem a suave, dissolver, tem o deslizar para o lado. Se eu clicar aqui, ele já abre o tempo, duração em segundos. E eu posso escolher para que lado vai a transição. Tem algumas outras aqui mais interessantes. Tem essa aqui que é beta, né? Mas eu vou ficar com essa aqui de deslizar mesmo, tá? Para este lado. Aqui eu também vou colocar uma outra transição, vai ser o deslizar, mas eu vou colocar para cima, ok? Só vou diminuir um pouco esse clipe do centro aqui para você ver como é que fica a transição, olha só. Bacana? Esse método de edição aqui, ele funciona muito bem para a edição que a gente chama de linear, uma edição linear, onde você manda um texto ali e você insere uma imagem depois. Aí você manda mais um pouco de texto e insere a imagem depois. Vou simular um exemplo aqui. Digamos que esse vídeo, o Jackson está falando sobre um lugar que ele passou nas férias dele. Que, nessa primeira parte ele fala, o lugar onde eu passei minhas férias tem muitas nuvens. Aí a gente insere um corte aqui. Na segunda parte do vídeo ele vai falar, mas à noite chove muito, tem muitos relâmpagos, né? E depois ele encerra o vídeo. Espero que você tenha gostado dessas minhas férias malucas. Então a gente sabe que aqui vai ter uma cena de nuvens e a gente sabe que aqui vai ter uma cena de relâmpago. Então, no lugar onde eu estava, tinha muitas nuvens. Então, tá aqui as nuvens. E de noite, tinha muitos relâmpagos. Vou cortar aqui um trechinho e vou jogar fora isso aqui. E depois ele vai finalizar. Eu não vou dar um play aqui porque não é isso que ele tá falando, mas você pegou a ideia. Ó, então aqui... No lugar onde estava tinha muitas nuvens, aí vem as nuvens. Aqui no lugar onde à noite tinha muitos relâmpagos, aí os relâmpagos. Eu espero que você tenha gostado da minha viagem maluca e eu fiquei com dor no braço.
O próximo recurso de edição é o Pipe, o nosso famoso Picture in Picture, que é o que você está vendo na tela aí, que fica uma bolinha no canto ali, um quadradinho, e fica rolando a imagem lá por trás, que é muito útil para uma videoaula. Então, o que eu preciso aqui? Eu preciso do meu assunto, que no caso é este daqui. Eu puxo para cá. E eu preciso da pessoa que está falando sobre o assunto, né? Para ficar no Picture in Picture. Como é que eu faço? Eu arrasto para cá, mas eu não arrasto aqui porque senão ele vai substituir. Eu venho um pouquinho mais para fora aqui, ó, ficou diferente, e eu largo. E aqui no sul. Ok? Aqui no sul. E a gente reposiciona, diminui e reposiciona no canto onde vai ficar. Se isso aqui é uma videoaula, a videoaula tá pronta. A gente tem que tirar ali, por exemplo, no início a gente demorou um pouco para dar o rec. Lembrando que se eu cortar aqui um trecho, ele corta também aqui de cima também, tanto do vídeo de baixo quanto o vídeo que está por cima. E se eu cortar algum erro, alguma parte que eu fiquei sem falar também, eu posso apertar o S aqui, tirar a partezinha aqui que eu não falei, ok? Posso tirar mais erros, inclusive. Tiro a parte aqui e ele vai cortar os dois vídeos, tanto a pessoa que está ali explicando sobre, quanto o vídeo que está rolando lá embaixo. Aqui vamos simular, faz de conta que o Jacques está falando sobre os jogos nos celulares, né? Então... E aqui no sul, não sei se no sul, aqui no Brasil, a gente tem costume. E para fazer esse tipo de recurso é a mesma coisa, né? A gente tem o upload ali, a gente sobe a gravação da nossa tela e a gente sobe a gravação da pessoa que está explicando. E tem uma coisa que eu achei muito legal, que eu vou abordar em um outro vídeo com muito mais detalhes, que é grave a si mesmo. Isso aqui permite que o Canva grave a sua webcam e a sua tela. Então, quem aí está procurando um jeito de fazer uma videoaula e tem muita dificuldade, o Canva já vai facilitar um monte e já cai aqui dentro tudo prontinho. Vou fazer um vídeo só sobre isso, ok? Tudo isso explicado. Tá faltando uma coisa que tem em qualquer vídeo, que é música. Então, no Canva também a gente pode adicionar a nossa música. Aqui em Uploads, a gente vem em áudio, a gente pode fazer o upload do nosso computador de alguma música, ou a gente pode importar de algum desses serviços aqui, Google Drive, Dropbox também, ou a gente pode buscar aqui dentro de áudio alguma música do Canva que é gratuita, ou as que tem aqui o símbolo Pro, obviamente, do plano pago, tá bom? Eu já subi uma música aqui, que é essa daqui, basta que a gente arraste para cá, ó, solte a música aqui para adicioná-la. Ele adicionou aqui embaixo. A minha música, se você reparar, ela tem um trecho em silêncio aqui por causa do waveform. Eu posso tirar esse silêncio, eu posso puxar para cá e colocar ela na duração do vídeo. Porém, se eu der um play aqui, você vai ver que a música tá alta, olha só. Que é toda vez que a gente vê um Fusca. Para ajustar isso, eu posso clicar nela aqui. Tem um botãozinho do volume, eu baixo aqui, eu já fiz um teste, eu sei que 20% tá bom. E tem uma outra coisa bem legal que dá para fazer aqui, que é efeitos de áudio. Eu posso ajustar aqui a entrada gradual, que é o nosso famoso fade in, e saída gradual, que é o nosso famoso fade out, tá bom? Que isso aqui vai fazer com que a música comece ali num volume muito baixinho e aumente, e no final o contrário, vai fazer que ela diminua, para a gente poder ter aquele efeito de final de vídeo. Aí fica dessa forma aqui. Agora vocês vão saber sobre o que o Jackson tá falando. E aqui no sul, não sei se no sul ou em todo o Brasil, a gente tem um costume que é toda vez que a gente vê um Fusca azul, a gente dá um soco no braço do amiguinho. É uma brincadeira super saudável. Corta aí. Lembrando que todos os elementos que funcionam no Canva, em imagens, também funcionam na parte de vídeo. Eu posso adicionar um texto, eu posso reposicionar, eu posso editar o que está escrito, eu posso colocar um efeito nesse texto, ó. Eu posso colocar qualquer coisa, uma outra imagem, trocar o plano de fundo, colocar algum elemento. Tudo que funciona dentro do Canva funciona em cima aqui da edição de vídeo. Ok? A edição do nosso vídeo pronto aqui, seja ele com template, seja ele uma edição linear, um vlog dinâmico, a gente, para exportar, a gente vem aqui em compartilhar. A gente escolhe aqui baixar. Já vamos deixar a sugestão do Canva aqui, que é vídeo MP4. E clicamos em baixar, ele vai renderizar esse vídeo e depois vai abrir a tela para eu baixar ele para o meu computador. A partir daí a gente pode subir para rede social, guardar, a gente pode fazer o que a gente quiser com esse vídeo. Bom, o que eu acho da edição de vídeo dentro do Canva? Eu acho que ele vai evoluir muito ainda. Eu acho que uma coisa que pega um pouco é o fato de não poder trabalhar com camadas ainda dentro da edição de vídeo no Canva. Mas se a gente parar para pensar, os editores de celulares também, há pouquíssimo tempo atrás, também não tinham a função de trabalhar com camadas. E hoje todos têm. Então, provavelmente, isso vai ser um recurso que vai ser adicionado com certeza.
Eu usei nesse vídeo apenas elementos gratuitos do Canva, mas é possível ter acesso a um número muito maior de imagens, vídeos e elementos gráficos através do Canva Pro, com um link que eu vou deixar aqui na descrição. Para ser mais exato, são mais de 610 mil templates, 100 GB de armazenamento na nuvem, remover o fundo de fotos instantaneamente e mais de 100 milhões de fotos, vídeos e elementos gráficos. Tudo isso por R$ 34,90 por mês, para até 5 pessoas. Isso dá R$ 7,00 para cada um. Menos que um cachorro quente ou um litro de gasolina, dependendo de quando você está vendo esse vídeo. Caso você queira ter todos esses benefícios do plano pago do Canva e ainda por cima me ajudar a continuar produzindo conteúdo, eu vou deixar o meu link de afiliado aqui na descrição e no comentário fixado. Agora eu quero saber se você já editou algum vídeo ou utiliza o Canva para o seu trabalho. Deixa aqui nos comentários. Um grande abraço, tchau!